Começa agora a Prosa Criativa, um programa que pensa fora da caixa. Entrevistas, reflexões e entretenimentos. Prosa Criativa. Apresenta Arlete Aquino Dalpino e sua equipe. Boa noite! Espero que a sua segunda-feira esteja muito tranquila e que você possa assistir esse programa e compartilhá-lo. É muito importante as suas perguntas. Mesmo estando sendo gravado esse programa, você pode deixar suas perguntas, porque iremos responder dentro do possível com muita rapidez, tá bom? Estamos aqui no programa Prosa Criativa, um programa que pensa fora da caixa. Eu sou Arlete Aquino Dalpino, a mãe girafa. E aqui ao meu lado, na bancada, tenho algumas mulheres, um homem convidado e todos nós estamos prontos para você. A nossa convidada é muito especial, mas antes de mais nada, eu quero dividir com vocês essa bancada. Ao meu lado direito, a nossa numeróloga favorita. Cadê você? Eu estou aqui, gente. Olha meus cabelos, coisa mais linda. Fiquei sabendo no programa anterior que o cabelo tem a ver com outras coisinhas. Pula essa parte. Eu, Raimunda Santos, sou numeróloga multidimensional favorita. E este mês de agosto, vocês... Vai começar logo amanhã, né? Vocês têm direito a uma promoção especial pro Dia dos Pais, tá, Arlete? Ah, é? É. Não sabia. Mas a gente qual é a fica promoção? Sabendo depois, no finalzinho, eu conto. Ah, vou então chamar agora a nossa irmã curiosos. Luciana. Olá, sou Luciana Gottola, hipnóloga condicionativa, facilitadora em constelação familiar. É um prazer imenso estar aqui com vocês novamente. Este programa está sendo gravado, mas façam suas perguntas, compartilhem. O assunto é sensacional. Nós gostamos tanto. O mês de julho era terapias e agora vamos continuar com terapias. E se você também quer vir aqui na rádio falar um pouquinho sobre terapias ou sobre algum tema, porque o nosso programa ele pensa fora da caixa, entre em contato com a gente, que você também pode estar aqui na bancada conversando sobre um assunto que você gosta. E agora eu vou passar para o nosso convidado de hoje, o Regis. Olá pessoal, tudo bom? Espero que estejam todos bem. Eu aqui como convidado dessa bancada feminina linda. É um prazer estar aqui, vamos encher a nossa convidada de perguntas e saber tudo que ela pode nos informar. E tem também a Ana, né, que está lá do outro lado da telinha. Ana, fala oi para nós. Oi, bancada, oi, Regis, oi, meninas. Oi, eu estou aqui de São Paulo, estou falando, fazendo online, estou distante de vocês. Distante fisicamente, mas próxima espiritualmente, de coração. Então, aqui, né? Último dia de julho, amanhã já é agosto, né? Eu sou mentora e sou palestrante motivacional. Estamos aqui para fazer uma prosa maravilhosa. E agora eu passo a bola para a única mulher que opera uma mesa de som. Pega a bola aí, Babi! Peguei, Ana. Boa noite a todos. Bom, nosso programa vai estar gravado, né, no YouTube do Vivência Espírita. E se vocês quiserem fazer perguntas, é só fazer pelo chat do YouTube. Né? A gente não vai fazer a transmissão ao vivo, né, pelo aplicativo, porque aí é só feito através online e ao vivo. Né? Sim. Bom, e... Não vamos ter a enquete, né? Desse programa. Não tem enquete. A enquete só dá para fazer no ao vivo. Isso. Porém, eu acho que se tiver alguma dúvida aí, dá para perguntar. E a nossa convidada depois responde. Com certeza. Exatamente. Obrigada. Bom, passo a bola para você, Arlete. Então, gente, como vocês perceberam, estou acompanhada aqui da minha girafa e de todo esse pessoal maravilhoso para nós contribuirmos com vocês. Essas terapias têm sido um apoio muito importante para muitas pessoas, e isso é gratificante. Então, ao meu lado esquerdo aqui, está a nossa convidada. Não sei se eu estou pronunciando corretamente, Camila. Camila Nogue Lully. Perfeito. Acertei. Acertou. Seja bem-vinda. Conte para nós quem é você.
Muito obrigada, é um prazer estar aqui hoje. Bem-vinda. Bem-vinda. Dividir a mesa, né, com vocês. E podem fazer muitas perguntas, porque já começando a me apresentar, falar quem sou eu sou professora, em primeiro lugar. Então olha, eu amo responder perguntas. Ai, somos! Podem perguntar. É, então, professora de... Naturalmente professora, eu diria... E algo curioso, né? Desde criança eu brincava de professora e de taróloga. E acabou que primeiro eu virei professora, esqueci o chamado espiritual e ele me reencontrou quando eu estava pronta. Então, eu sou professora de inglês há 15 anos e comecei a minha caminhada, minha jornada espiritual em 2019. Que, bom... Vou falar um pouquinho, assim, de tudo que forma, né, as terapias energéticas, que foi o nome que eu cheguei para não definir, porque eu acho que definições limitam, mas para dar uma ideia, uma noção para as pessoas que se conectariam ou não com essa proposta, né? Então, terapias energéticas é o que eu faço hoje. Então, terapeuta, professora, terapeuta. E trabalho com astrologia. E foi aí que tudo começou, né? Em 2019, comecei com astrologia a descobrir, fui ter meu mapa lido pela primeira vez. E eu estava passando pelo meu retorno de Saturno. Que eu não sei se as pessoas sabem, podem deixar perguntas ou podem perguntar. Eu explico o que, que é. E é quando a vida muda, basicamente, né? Para ser bem breve. Quando a vida muda, e foi aí que eu acho que eu atendi ao chamado de mergulhar nesse universo. Acho que eu vou pegar meu mapa. Vou abrir meu mapa numerológico aqui, vou tirar dúvidas. Astrológico, ela tá falando astrológica louca. É. Então, aí eu estudei astrologia, estudei tarô, Theta Healing, que também é uma terapia que talvez algumas pessoas não conheçam, eu também explico com o maior prazer. E tudo isso foi se apresentando e eu tentando encontrar uma forma de unir essas ferramentas nos atendimentos. E aí que surgiu as terapias, né, energéticas, que foi o nome que eu escolhi. E recentemente eu fiz formação em constelação familiar para agregar, porque tudo complementa, né? Sim. É tudo muito complementar. Eu estudei numerologia, pouquíssimo, sei, assim, bem básico, mas... Tudo tá conectado, né? Sim. Se a gente for olhar o tarô, astrologia, numerologia, o campo, né? Então, resumidamente aí, um breve resumo de quem sou eu. No caso, o seu retorno de Saturno, você estava com qual idade? 28 anos? 28 para 29. É, o quarto setênio. Isso aí. Famoso. Explica mais um pouquinho sobre o que é a terapia energética para os nossos ouvintes. Tá. A terapia energética, ela é uma proposta de sessões semanais ou quinzenais. Eu tenho, né, os dois tipos de atendimentos, em que todas essas ferramentas que eu mencionei são utilizadas. Então, às vezes, a pessoa chega com uma questão e... O Theta Healing é uma técnica de assim, para simplificar, é uma meditação guiada em que eu acesso o campo da pessoa e consigo fazer uma leitura, entender ali o que que tá precisando trabalhar energeticamente. Ela chega com uma questão que a gente percebe no Theta Healing, que tem uma crença limitante que a gente precisa trabalhar, mas que só aquilo não é o bastante. Então, eu quero entender, eu quero olhar o mapa dessa pessoa, eu quero saber por que que ela tem aquela crença, por exemplo, né? Por que que ela tem aquele padrão? E aí, eu olho pro mapa e, às vezes, aparece uma questão e ela... profissional. E ela quer saber do futuro profissional dela. Então, aí eu uso um oráculo. Tudo Entendi. Vai se complementando. Então, e a conversa, né? A associação livre, ela é fundamental nesse processo. Então, na verdade, a gente nunca sabe para onde o campo vai nos levar. A pessoa chega, coração aberto, é o único pré-requisito.
E a partir dali pode ser que a gente vá para astrologia para ver o que está acontecendo no céu e como aquilo está influenciando a pessoa naquele momento. Pode ser que eu abra as cartas e faça uma leitura de tarô. Ou o Theta Healing, ele entra sempre, porque a limpeza energética, né, o desbloqueio ali, equilíbrio dos chakras e manifestação. É sempre, eu sempre faço no final da sessão, então a duração é de uma hora e meia, e a finalização eu gosto muito de fazer o Theta Healing, a pessoa fecha os olhos, eu também, nós, né, ficamos conectadas, eu vou guiando, e a gente trabalha com a limpeza do campo e o que está precisando naquele momento, se é trabalhar com harmonia, com paz, se a pessoa tem uma entrevista de trabalho no dia seguinte, vamos programar energeticamente esse momento, se ela quer harmonizar o relacionamento. Então, dependendo, né, do caso, eu direciono aquele momento de Theta Healing, que é uma meditação guiada, para falar assim de uma forma mais fácil, para aquele objetivo. Quando você traz a palavra, né, que é o tema do nosso programa, expansão da consciência, a gente chega nesse lugar de pensarmos que a gente vive no automático, né? Vai por osmose fazendo as coisas acontecerem. E para chegar no momento que você tem que parar, refletir um pouco sobre os nossos sentimentos, as nossas necessidades... Porque eu trabalho com a comunicação não violenta, né? Uma das coisas que a gente está sempre aferindo é o que eu estou sentindo para eu ver o que eu estou precisando, que a gente decodifica aqui como necessidade. E como que você consegue apoiar uma pessoa trazendo essa consciência que ela precisa dar um tempo, dar essa pausa e se reconectar consigo mesma? Eu acho que o mais... eficiente é, primeira coisa, não faz nada, sente. A gente não tá acostumado a sentir. Exato. Concordo. A gente não tá, a gente quer se livrar, né, do incômodo. E é por isso, muitas vezes, que não paramos pra sentir. E aí, quando sente, porque às vezes é uma pancada, né? Não é opcional. Ah, que eu diga. Aí vem o sofrimento, porque o sofrimento é a não aceitação do evento. O evento a gente não muda, a gente muda a nossa percepção. E então, assim, a primeira coisa... não faz nada, deixa vir, deixa sentir. Esse é um mantra para começar, né? Para começar. E, mas lógico, né? Ok, vamos sentir. O que faremos em relação a isso? Existem ferramentas, tem toda uma orientação espiritual também, né? Lembrando que, assim, a espiritualidade é o caminho. A gente quer expansão de consciência, né? Não é espiritualidade por espiritualidade. Acho bem importante deixar isso definido, né? Então, vai depender muito da pessoa. Além dessa primeira, né, etapa de sentir, vamos sentir primeiro, tem orientações das mais diversas, assim, a pessoa pode sair da consulta com uma receita floral, por exemplo, esqueci de mencionar isso, eu trabalho com florais também, pode sair com um exercício comportamental também, por que não, né, por exemplo, uma coisa super básica que eu falo para muitas pessoas, tira a notificação do celular, por favor, isso vai mudar a tua vida, é gatilho de ansiedade, assim, primário, né, e sem falar no vício em dopamina que nós temos também hoje, né? Do estímulo que queremos visual. O tempo todo. Visual. E o poder que isso tem sobre nós, né? Ai, eu fiquei feliz com a sua fala. Meu celular vive no mudo. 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 Fala. Silencioso. Nem vibra. Mãe, eu te liguei. Falei, ah, filha, não vi. E aí você pega meu celular, ele é cheio de bolinha verde. Porque eu não olhei. Não olhei por quê? Porque eu não tenho tempo de responder. Ai, mas você não tem? Eu falei, não, não tenho nada. A hora que eu posso responder, eu clico. E aqueles grupos que a hora que eu olho tem 300, cliquei só pra sair o verde. Eu nem leio porque eu não tenho tempo. Não dá, é uma loucura. Fiquei feliz. Deixa eu te perguntar, as pessoas te procuram mais pra tratar do quê? O que que elas buscam mais de terapia pra si própria? O tema
tema principal, né, os temas principais é amor, relacionamento. Você falou amor, a Rai tava lá escrevendo relacionamento no ar. É que assim, se a gente for pras esferas, e aí eu já tô bebendo da fonte amor e dinheiro. É a esfera do eu, é a esfera dos relacionamentos e a esfera do dinheiro. E tá tudo correlacionado. É. Eu não assisti o programa, mas eu peguei o conceito, tá? Então, correlação, sensacional. Só que o que é muito legal? Às vezes a pessoa chega lá, eu quero trabalhar a procrastinação. Ok, vamos dar uma investigada, né? Vamos dar uma cavucada. A gente percebe que, na verdade, a pessoa tem uma questão familiar muito profunda. E a procrastinação é só um efeito colateral de algo muito... E aí a gente fala de tudo, menos de procrastinação. É bem por aí. Aí tem a pessoa que chega pra emagrecer, que ela tá com... Que ela precisa emagrecer, que ela incomoda. E aí vamos entender o caso. E não é exatamente... Nunca é, na verdade, né? O que a pessoa acha que é. Isso é muito interessante. Teve uma... E é muito natural também. É confia no campo e confia no universo. Não tem receita de bolo. Porque uma pessoa já chegou pra mim... A questão dela era... Ela não conseguia atravessar uma ponte... Onde ela tinha que atravessar dirigindo todos os dias pra chegar no trabalho. E ela chegou pra mim querendo tarô. Aí, no primeiro momento, eu pensei... Gente, isso não... Talvez o tarô não seja a ferramenta. Mas ela quer uma leitura de tarô. Eu vou fazer uma leitura de tarô. Comecei. Abri o campo, abri o tarô. Eu vi. Era uma questão com o pai. Era uma questão com segurança. E chega... Eu tô resumindo, né, gente? Chegamos num ponto em que a travessia dessa ponte representava a travessia do ciclo de criança para a vida adulta. Olha. Era esse o significado que existia por trás e ela tinha muita dificuldade de fazer essa transição da vida, né, de filha para a vida de mulher, adulta, autônoma, independente. Nada, eu tô sentindo que o campo aqui abriu já de noite, gente, se constelando. Na aqui, verdade, né? Eu já pensei na minha filha, mas enfim, eu sempre penso nela, né? Tem gente se tratando aqui que eu tô sentindo já. O tempo todo. Nada é por acaso, né? Nem os exemplos que a gente canaliza. E aí, a partir disso, eu entrei com o floral dos medos conhecidos, porque ela tinha um medo definido. Entramos com o Theta Healing, para libertá-la desse medo. No Theta Healing, a gente trabalha a visualização. Então, nós fizemos a passagem, ela saindo da casa dela, entrando no carro, se visualizando, programando como ela queria se sentir, quais sentimentos, pensamentos ela queria ter naquele momento, né? E aí, energeticamente, preparamos tudo isso. E depois, ela materializou o que já tinha acontecido, né? Que já aconteceu no astral há muito tempo. Então, assim, alguns exemplos, né, do que chega até mim no meu consultório ou online, que eu atendo das duas formas. Sensacional. Eu acho que, ouvindo você falar, a gente brincou, né, da correlação e tudo, tudo tem uma ligação. É. E quando você consegue pegar o que amarra uma situação na outra, uma técnica na outra, você consegue fazer delas uma coisa só. Né? Uma terapia que usa várias ferramentas. Uhum. A base é, quando você percebeu isso em você, quando você percebeu todas essas técnicas em você, porque se elas não fizerem sentido para você, você também não tem como usar. Uhum. Uhum. Quando você percebeu essas técnicas em você... Tô percebendo até hoje. Inclusive agora. É. Na troca, né? É. No falar, no compartilhar. Foi esse foi muito orgânico, né? Tudo como tinha que ser. Eu fui como uma consulente de mapa astral no meu retorno de Saturno lá, que tu, né? Falou. Aquilo ali foi, né, um divisor de águas. Comecei, sempre fui muito... de estudar, sempre gostei muito de ler, então, e assim, o meu Plutão, hein, pra quem entende, seu signo, gente, é? Eu sou pisciana, peixes com ascendente em escorpião, beleza, bem profunda, okay. E a lua é? O que me salva, sagitário, okay. Senão talvez eu não estivesse aqui, e a próxima pergunta vai ser sobre mim, desculpa, ouvintes.
Então, eu tenho Plutão, Escorpião e o Escorpião em ascendente. Eu sou investigativa. Gente, até a profundeza vai mostrar mais o que eu quero saber. Sei como é ser de Escorpião. É? Dia 4 de novembro. Escorpianíssimo. É. Mas já é segundo decanato. Já é, Escorpião tem Escorpião. Escorpião, Aquário e Aquário. Nossa. Olha. Ai, gente, eu sou todos terra, somos terra, tudo terra, também, terra. Né? É, não, a base da ideia é mas essa. Bem interessante. Aí eu fui fazer tarô como consulente também. E quero estudar isso. Eu comecei a estudar astrologia e o tarô e percebi que elas se complementavam, né? Respondendo a tua pergunta, como que fazer. Então eu via que às vezes numa consulta de tarô eu tava percebendo uma repetição de padrão nos meus relacionamentos. Eu queria entender essa repetição de padrão nos meus relacionamentos. Eu ia pro mapa astral. Aí eu entendi que aquela Lilith em conjunção a Plutão na casa 12 tinha tudo a ver. Tá o casa 12. Exatamente, né? O buraco era bem mais embaixo. E fui pro Teta. Ah, eu estudei magia natural também. Bruxaria natural. Inclusive, um dos meus Instagrams é Bruxa Astral. É um nome, assim, provocativo, porque eu precisava fazer isso também. Né? Sim. Meus processos. Eu sou de uma família evangélica. Olha! Na verdade, uma família de origem católica, que eu brinco, eles passaram pela reforma protestante, e aí a família toda se converteu. Então, e a minha Vênus... Toda menos você. Minha Vênus é aquário. Ah. Eu vim pra romper padrões. Não, toda menos você. E na casa 4 da família, eu vim pra romper padrões familiares. Tipo isso. Exato. Agora então, vai. O bruxo astral tinha uma certa rebeldiazinha também. Sim. Hoje eu entendo que eu precisava disso. Talvez... justamente pra me assumir. Eu ouvi falando um pouco das tatuagens. Eu tenho, inclusive, escrito aqui... witch, que é bruxa em inglês. Então tem um... eu sou professora de inglês, então você tem um filtro dos sonhos. É o filtro dos sonhos, que já era um chamado pro xamanismo, que eu nem sabia que ia ser. E a minha afirmação de constelação familiar é xamânica. Olha! Consagrei as medicinas da floresta. Então, na verdade, assim... a gente não entende, não tem um manual. Tu vai sentindo. Por que que eu tatuei um filtro dos sonhos e 2 anos depois eu fui consagrar ayahuasca? Não foi planejado, mas já tava no campo. Mas você queria muito que os seus sonhos tivessem um significado melhor, né? Por isso filtrá-los. É isso aí. Também. E quando eu passei pelo meu retorno de Saturno, o que eu me mudei de apartamento e o que eu coloquei na porta do meu apartamento, que representava um novo ciclo, um filtro dos sonhos, sim, né? Então ele é muito simbólico, sim, sem né? Dúvida. Com certeza. E aí eu entendi, então esse processo ele continua e vai refletindo nas pessoas que eu atendo, né? Eu vou percebendo através de, com certeza eu sou a minha cobaia total e modelo, diária. Mais bonito. Todos sou minha própria modelo. Todos sou minha própria modelo, todos os dias, o tempo todo. E eu vou entendendo como isso pode contribuir nos processos das pessoas que chegam até mim, que não chegam por acaso também, não é todo... eu penso muito isso, né? Sim. Terapias energéticas ou esse mundo holístico, seja a palavra que queira usar, né? O não convencional ou não tradicional, e o tradicional também, na verdade, no fundo tudo é energético, a gente que tem mania de dissociar, né? Não é por acaso, a pessoa certa chega pro terapeuta certo. Cada um tem o professor que merece, ou que precisa, o terapeuta que merece, que precisa, e assim por diante. E deixa né? eu chamar a Ana, porque eu acho que a Ana tem alguma pergunta ela lá, não né, tem. Ana? Ela pediu para que ela não vai poder perguntar não? agora. Ah, então voltamos para nós. Desculpa que eu recebi essa informação aqui. Volta para cá. Quando você menciona que você é professora, você me toca, ressoa aqui. Porque eu trabalho só com... um pouco mais com essa área, com crianças, adolescentes e tudo mais, né? Eu atendo as pessoas no consultório como psicopedagoga. Esse trabalho te ajudou nesse viés pedagógico ou você não está mais atuando? Eu estou atuando com... assim, se a gente for falar de carga horária,
num percentual bem menor, mas eu continuo atuando. E com certeza mudou. Eu queria voltar, inclusive, assim. Cuidado com o que a gente pede, né? Se eu tivesse a oportunidade, eu vou reformular a frase, como se, né, fizesse alguma diferença para o universo, porque ele já registrou. Que vale o que você pensa. Exato. Se eu voltasse para uma sala de aula hoje, com certeza seria outro olhar, né? Uma leitura de campo, daquele universo, né, particular de cada aluno. Mas sim, eu atuo com aulas individuais, aulas particulares, né, hoje em dia. E é muito diferente, porque tem vezes que eu tô lendo ali, né, não é programado. Objetivo, mas acontece. Acontece. Acontece, de associação. É, com certeza. Tá, e aí nesse caso, ainda complementando a minha fala, você acha que pode ajudar as pessoas no aprendizado? Sem dúvidas. Porque há muitos tabus com relação ao inglês, né? Inclusive, uma das minhas ideias é constelar esse bloqueio que muitas pessoas têm com o inglês. Porque o que mais chega pra mim são pessoas que falam, né? Nossa, eu estudo a vida toda e não consigo falar inglês. Então, talvez unir, né, as duas áreas, eu acho uma ideia bem interessante. Até conversei com o meu professor de constelação familiar, que foram um dos insights que eu tive durante a formação, que é entender onde está a origem dessa dificuldade ou desse tabu, né? Sim. Tá lá na ancestralidade? Provavelmente, né? Às vezes teve uma perseguição e aí a pessoa falando uma língua estrangeira, ela não se reconhece, ou ela se reconhece como excluído, e aí ela acaba sendo leal aos que ao não... Sistema. Ao sistema, exato. Olha eu me identificando, eu não gosto nem de querer aprender. E é uma língua tão necessária, né? Abri meu mapa, tá aqui, a minha próxima pergunta vai ser sobre mim. É que eu entrei no meio da conversa, a próxima pergunta é da Raia, a minha que vem depois. Mas é que você falou da língua inglesa, eu nunca quis aprender a língua inglesa. Por quê? Porque tem alguma coisa aí. Porque todo mundo quer saber falar inglês, porque a língua inglesa hoje, quer ou que não, o mundo inteiro fala inglês. Né? Menos a Luciana e mais algumas pessoas. E a Raia. E eu nunca quis aprender, nunca tive nem vontade, porque tem pessoas que querem e não conseguem. Eu nem querer, eu quis, então... Talvez uma constelação sobre isso seja interessante. Com certeza, abrir o campo e entender por que a pessoa estuda e não fala, ou, né... Então, eu ainda não apliquei isso, tá? Mas tá... No já campo. Tá no astral, tá não, no porque campo. Quando, só pra dar uma correção na minha fala, e já passo pra você, Raia, é que quando eu percebo nos atendimentos, né, eu recebo muitas crianças com diversos distúrbios, né, diversos. E ali estão escondidas muitas coisas também, sim, principalmente sentimentos bloqueados. E aí eu vejo que, às vezes, só o tratamento que eu faço no consultório é bom, é muito interessante o alinhamento que a gente desenvolve, mas a gente percebe que há muitas questões voltadas às famílias e que estão armazenadas naquele ser humaninho, né? No meu caso, de diversas faixas etárias, até adolescentes também, né? Ao receber os pais para poder fazer a anamnese e depois fechar o diagnóstico, eu fico pensando nisso. Como tudo isso poderia adentrar no processo, né? Mas há um questionamento enorme, Camila, de que, como você contou, uma família evangélica, assim como nós aqui já fomos rotulados, né? As pessoas às vezes têm um bloqueio. Muito. Então eu gosto muito desse programa e dessa abertura que a gente está dando, né, pessoal? Porque as pessoas começam a entender um pouco mais fora da caixa mesmo. Sim. Né? Porque até veio uma pergunta aqui que logo em seguida eu farei sobre algumas palavras que você trouxe. Já aproveita, já engata na sua pergunta. Não, Rai, pode fazer, meu bem. Na verdade, eu gostaria que ela falasse um pouquinho sobre ancestralidade dentro do mapa astrológico, porque eu faço atendimento da numerologia, faço vivência de árvore genealógica, que tem a ver com ancestralidade. Trabalho com a mesa multidimensional arcturiana, que também já fui auxiliada ou orientada
pelo mundo, o povo azul, né? Que eu preciso trabalhar essa ancestralidade. E eu só trabalho esse tema, na verdade. Quando eu começo até a entregar o mapa, falar da numerologia, eu já começo pelo campo da ancestralidade, porque eu acredito que as pessoas precisam mesmo desse conhecimento, por necessidade de viver a própria vida, para acessar essa força. E ter acesso ao seu conhecimento de quebrar os benditos salve-salve tabus. Dogmas, crenças e tudo mais que vem por aí. Sim. O mapa astrológico, ele mostra a nossa ancestralidade na casa 4. Então, a gente pode mergulhar nela e se tem planeta ali, que aspectos eles fazem, o que que isso... Por exemplo, eu usei o meu exemplo, né? Minha casa 4 é aquário. Então, já mostra esse chamado de romper padrões ancestrais. Mas também mostra um padrão ancestral totalmente não convencional. Porque aquário é o diferentão, né? Então, eu também não tenho uma ancestralidade dentro da caixa. Né? Apesar de repente, o que eles mais que quiseram ao longo da história fosse... romper esses padrões. Ou entrar na caixa, né? Também. Para serem aceitos, porque tem toda a questão dos excluídos, que a gente fala tanto, né, na constelação. Mas então, assim, o mapa a gente consegue... Eu gosto muito de olhar para pai e mãe, tá? A lua. Para quem não sabe, às vezes a pessoa sabe a sua lua, mas não sabe que ela é mãe. Ela é a sua mãe. Sim. Também, entre muitas outras coisas. Então... ter uma lua em Sagitário, como eu dei um exemplo... Qual que é a tua lua, já que tu tá com o teu mapa aberto? A minha lua é Capricórnio. O meu sol também é Capricórnio. E eu sou de Capricórnio. Entendeu? Agora vai ou vai? E às vezes eu quero falar, para que eu quero subir. Já deu, cansei. E as pessoas, ai, a lua é tão bem resolvida. É, só a lua sabe. Como ela é bem resolvida. E aí eu ainda nasci na lua minguante. Falei, olha, semana passada eu fiquei até sem voz. Aí eu tava conversando com uma amiga. Não, é porque o planeta não sei o que também tem a ver. Falei, eu acho que é tudo junto e misturado. Aí você cai aqui. Eu falei, não é possível. A única coisa que me salva, talvez, é que meu ascendente é Sagitário. Como você disse isso? Porque eu tenho uma numeróloga que também sabe muita coisa de astrologia, tal qual você é astróloga e sabe algumas questões de numerologia. E pra mim, eu falo, a galera precisa desenhar na minha frente. Assim, eu desenho porque eu não tô entendendo nada. Então, fale pra mim um pouquinho aí. Então, uma lua em Capricórnio. A lua é mãe. A gente já entende. E aí, não é que a mãe da Lu, né? A mãe da Lu, talvez aos nossos olhos, seja isso. Mas a mãe da Lu para a Lu é uma energia capricorniana, entende? A tua percepção de mãe e de maternidade... A forma que é capricorniana. A forma como tu enxerga a tua mãe e a forma como tu aprendeu a ser mãe também é capricorniana. É essa, assim, um tanto quanto rígido, né? Tem é muito sério, organizado, tem essa energia do trabalho, tudo é trabalho. Então, essa consciência. Tudo é e dá trabalho. E que bom, e me dê mais. É isso. Aí eu saí de férias, eu fiquei rouca, eu fiquei pirada, fiquei caçando um monte de coisa pra fazer, não consegui descansar. Minhas férias acabam em 4 dias. E a Lua... Entendi. Qual que é o nosso primeiro amor? É a nossa mãe, né? Primeiro amor é a mãe. Merda. A Lua fala... Desculpa, perdão, ouvintes. Foi muito forte. A Lua representa a forma como tu ama e é amada. Como que tu vai te sentir amada se tu não estiver fazendo aquilo que representa o amor? Ou a tua linguagem do amor, se quiser usar dessa forma. Né? Eu relaciono Lua em Capricórnio com a linguagem do amor, atos de serviço. Se tu não tiver... Assim, né? Nossa, fica muito melhor ouvir isso, né? Nossa, atos que de delícia! Serviço, ser capricorniano. Não que você tem funiquito. Ai, que delícia ouvir isso. Tem um monte de capricorniano aqui, gente. Quando muda a forma, eu sou capricorniano e ouço assim, você tem muito funiquito. Foi uma mega correlação agora. A forma de falar ajuda muito, né? Babi, gostei.
gostei agora. Não muda a forma de falar, ajuda muito. Olha, tem a Aninha também, que é capricorniana. Então, atos de serviço, meu amor, é só isso. Viu? Então, provavelmente, porque eu entrei de férias, eu fiquei sem meus atos de serviço, e aí eu pirei na batatinha. Emocionalmente falando. Pedi, nasceu até ferida, que a minha enteada ainda falou, Luiz, isso não é alergia. Eu falei, não, é picada de algum bichinho. Eu fui lá no parque, que tem carrapato. Não, eu acho que é alergia mesmo. Eu cheguei a essa conclusão. Alergia a férias. Gente, eu fiquei... Nossa, que delícia, gente. Isso é confortante. Eu falo, eu amo trabalhar. As pessoas olham pra mim... Como que pode gostar de trabalhar? Eu falei, gente, eu gosto de verdade. Mas qual é o problema? É real. Qual é o problema? Eu não vou parar de trabalhar nunca. É, porque a gente, porque fomos ensinados a relacionar trabalho com sacrifício. Verdade. Com dor, verdade. Com sofrimento. Verdade. Sendo que não precisa ser assim. E como uma boa capricorniana também, trabalhar menos e ganhar mais dinheiro, então, né? Então, essa parte eu tô precisando consertar. Me ajuda. Me ajuda. Não, você gosta de quantidade. Você tem que gostar de quantidade de consequência, não de motivação. Ai, Jesus. Gente, eu vou precisar passar por esse aqui, monte de terapeutas aqui, gente. Gostei, ficou animado aqui falar sobre essas questões. Só queria terminar a parte da ancestralidade no mapa, que eu acho muito legal que os mapas, a gente, existe um recurso astrológico que chama-se mapas derivados. A gente consegue ver o mapa do nosso pai e da nossa mãe dentro do nosso mapa. Dos filhos também, viu? Uau. Marido, chefe. E aí você liberta eles, né? Mas quando é segundo marido, disso, como é que faz? Ele vai seguir o mesmo padrão ali. Tá. Não tem problema. Pode ter o segundo, o terceiro. Mesmo padrão no mapa ou mesmo padrão de relacionamento? Escolha do mapa. Do mapa. Gente, doeu minha cabeça, gente. Mapa. Olha isso, deu minhas pontadas aqui já. Vamos ter que fazer uma constelação aqui hoje, vai. Então a gente enxerga, né, ancestralidade nos mapas derivados também, entre outras pessoa coisas. Na constelação. Fala de Libriano, por favor. A Ana tem pergunta lá? Você quer fazer pergunta, Aninha? O Regis está convidando você. Só ela que a gente está sem som de novo. Som, calma, amor. Seu coração. Bruxa. Ai, voltou. Fiquei curiosa. Começa de novo. Ela perdeu até a voz. Como é ser uma bruxa astral? O bruxa astral surgiu... né? Como eu falei, dessa necessidade de me aproximar do conceito, né? Da bruxaria natural. O que que é? Assusta, eu sei que assusta, né? O que que é a bruxaria natural? Ela nada mais é do que a nossa reconexão com os elementos. Reconhecer, né, que tudo é energia. Então, ser uma bruxa astral é... de uma forma rápida, é alguém que faz banhos de ervas e que acredita nos efeitos e resultados disso, que faz meditação todos os dias e acredita no poder de cocriação, de manifestação, da gente plasmar, né, aquilo que a gente quer na nossa vida e ver os efeitos disso. Tem a parte ritualística de incensos, de velas. Mas não é do mal, né? Nem um pouco. Ótimo, porque as pessoas pensam... que bruxa é do mal. Devido ao quê? As histórias infantis. É, judiação. Não é? É o rótulo colocado para as bruxas. Exatamente. Tá. Na verdade, não essa é. História é mais profunda do que infantil, né? Na verdade, é toda a perseguição, né? As mulheres que eram... Quem são as bruxas, historicamente falando? E isso, assim, historicamente falando, do nosso conhecimento limitadíssimo, Limitadíssimo. Vamos deixar isso bem claro. As bruxas eram, então, mulheres... bonitas para aquele padrão daquela época, para aquele recorte, né, daquela época, que conheciam as ervas, então que curavam, mas que também matavam, porque, gente, a dualidade, tudo é dual. Opa. O anel ali do Regis vem confirmando isso. Do né? Do meu brinco também. Dualidade, luz e sombra. A luz não existe sem a sombra. Não existe. Gente, como é difícil cortar um programa deste. Como é difícil seguir o horário que o nosso diretor já está ali, ó. Tá 3 minutos já passou os 3, gente. Sim, você está aprendendo aí que está nos assistindo? Olhem
Isso! Conclua. Perguntem bastante, né? Verdade. Bastante. Conclui o assunto aí do que você estava falando. Já estou pensando. Enche a professora de perguntas. Tem que voltar aqui ao programa. Todos, sim, né? Sim. É isso. Não, mesmo, vai ter que voltar. Encantador, né? Encantador. Sensacional. Vamos. Ó, aí vai na ideia que o nosso diretor deu, através de um entrevistado, que eu já esqueci o nome, que eu sou doida. Convidado. É, um convidado. De a gente fazer pequenos gravações, tipo, dando continuidade. Ao tema. Ao tema, né? Então, a gente encerraria o programa, porque já passou da hora, eu sei, já estamos terminando, ela só vai concluir. Ah. Mas aí a gente ficaria com esse gostinho de quero mais e já gravaria o próximo. Eu posso... Algo a se pensar. E pensa aí, galera, o que, que vocês acham disso? Isso, deixa no chat o que, que vocês acham disso. Deixa aí embaixo. Pode concluir, minha linda. É, eu posso deixar o pessoal curioso também pra saber não, mais. Não, faça isso. Não. Não, então, grava porque, aí, que sabiam mexer, sim, com ervas, né? Que conheciam, na verdade, o que todos nós somos capazes de fazer, que é cocriar, sim, a nossa vida, né? O que, que é magia? Magia é, primeiramente, conseguir entender que o universo se comunica com a gente o tempo todo. Só que nós estamos completamente anestesiados, total, né? Totalmente alienados. Então, dizer que hoje eu vi um pássaro voando na minha janela e que eu sei que eu vou receber uma mensagem e ela vai ser positiva é loucura. Não para é? A sociedade, né, do normal que a gente vive, que, né, que quer nos deixar dentro da caixa. Só que isso é ser bruxa. Se fosse resumir rapidamente, é que ontem eu fiz um banho de ervas que me reenergizou totalmente e hoje eu vi um pássaro voando na minha janela e eu tenho certeza que ele me trouxe uma mensagem. Sim. Né? Então, isso é ser bruxa, de uma forma bem resumida. Sensacional. Marlete, você vai ter que encerrar, porque senão o nosso diretor, daqui a pouco, ele vai abrir até a portinha pra gente. Não, já ele acabou. Já tá quase batendo no vidro. É, como vocês percebem, e como vocês estão assistindo, isso aqui é magia mesmo. Entendeu? É. Nós estamos aguçando o que a gente chama na psicanálise de desejo. Uhum. Desejo de buscar. Desejo de se autoconhecer, trazer o autoconhecimento. Não, ninguém está aqui tentando te convencer a nada. Com certeza. A nada. Fica a seu critério buscar o teu caminho. E é isso que a gente oferece. Isso aí. Em todos os nossos programas, que nós pensemos fora da caixa. Experimentou, não gostou? Volta para a caixa. No seu tempo, nós esperamos que isso aconteça. Por isso, trazemos todas essas pessoas para que elas tragam um círculo de ideias e que reprograme, se você quiser. Se você achar que é legal, divida e compartilhe esse vídeo e coloque suas ideias para nós. Até os seus questionamentos e os seus bloqueios são importantes para nós. Muito obrigada por vocês terem participado desse programa. Que pensa, gente? Fora da caixa! É isso aí, equipe. Muito obrigada por vocês estarem conosco, por todo mundo aqui. E peço para Camila se despedir de nós todos aqui e deixar suas redes sociais. Foi um prazer enorme, eu amei. E obrigada pelo convite, pela oportunidade. Estou muito feliz. As minhas redes, então, é Bruxa Astral, Instagram, com o ponto depois do bruxa, ponto, S, astral. E Camila Lully, L-U-L-Y, terapias. São essas duas redes que eu tenho. Bruxa.astral? Isso, é o logo verdinho. Ah, já vou te seguir. E aí tem o perfil Camila Lully Terapias. É Camila, isso aí. São propostas diferentes, né? Por isso que são dois perfis. Muito gente. Obrigada, gente. Muito obrigada. Boa noite. Beijos. Até segunda. E queijos. Consiga repartir, por favor. Estamos aqui. Prosa Criativa. O programa que pensa fora da caixa. Beijo, beijo. Até a próxima. Beijo, beijo. Até a próxima. Você ouviu Prosa Criativa, um programa que pensa fora da caixa. Agradecemos sua atenção e esperamos revê-los na próxima segunda-feira. Excelente semana a todos!